Eu tava dando fuga aqui. Não, me achou. Pera, eu vou levantar. Isso. Caramba, velho. Bati no pilar aí e fui pro chão. Você não tava correndo? Oi? Tava correndo pra casa pra buscar meu capacete. É, eu tava sem capacete, eu esqueci em casa, eu ia buscar. Vai me levar? Pô, complicado, hein, a situação, hein? Ah, eu tava indo buscar o capacete em casa, né? Será que me entende? E Olha, isso aqui é pra minha defesa. Se eu fosse usar para o mal, eu tava em duas pessoas ou mais, entendeu? ai. Se é que me entende também. Senhor vai ser levado pro DP, tá? Oi? Senhor vai ser levado pro DP. Não dá pra liberar, não? Pô, não dá, cara. Por quê? Porque é nosso trabalho, certo? Entendido. Se infringiu a lei. Qual lei? Qual o. Que eu cometi aí? Quais as infrações que eu cometi? Armas. Oi? Porte ilegal de armas. Ah, mas é igual eu falei, é pra minha defesa, entendeu? Se eu fosse aprontar fazer alguma Mas coisa, eu iria a senhora não pode estar apanhar um portando pouco esse tipo mais. de armamento na rua. Ah, querendo ou não, é pra minha defesa, igual eu tô falando agora, você é que me entende, né? Cheio de assaltante aí na rua, caramba, quatro. Exatamente. Se eu Por isso que quisesse. tem o porte que inclui a Glock. Igual eu tô falando, pistola só não protege a gente, mano. Porque se eu quisesse fazer sacanagem aqui, eu tinha pegado vocês, entendeu? Entendi. Igual aqui, minha posição aqui tava boa. Se eu quisesse, eu tinha pegado vocês. Mas não, eu faço isso com um bandido que vem me assaltar. Você trabalha com o quê? Eu? Sou do SAMU. É SAMU? Isso. Putz, sim. É meu QRA? Ó, vou conversar com o meu Steve aqui no rádio. Calma aí. Positivo. Pensando no caso. Ah, moleque, eu vou escapar. Deixa eu ver aqui, é o outro ferreiro aqui, os dois aqui, ó. Não, faz sacanagem, tá ligado? Correto, é o que eu falei, entendeu? Você escutou? Oi. Então, a gente aceitou a posse do senhor, sabe, não ter reagido, porque realmente o senhor foi educado, não reagiu contra nós. É o que eu tô falando. Sim, o problema foi desobediência, sério. O senhor sabia que estava errado, sim. eu fugi, esse é o problema, desobediência de ordem parada. Ah, nessa parte eu queria fazer uma gracinha, Que é sabe? o crime que o senhor, entendeu? Aí, pensando bem. Bom, em questão da arma, igual eu falei, se eu quisesse eu podia ter reagido, mas não, eu fiquei escondido. É, Tá, se mas quiser me porque. levar pela fuga, pode levar, mas deixa só guardar a moto pro Detran levar. Aí vai de vocês, né? Tá, seguinte. Tá, se prender o senhor, continua karma, certo? Certo. Daí retira o crime de porte de arma legal e deixa o fogo. Não tem um. Aí vai de vocês. Tá, mas a outra pergunta, por que o senhor prendeu o fogo? É, eu quis fazer uma brincadeirinha. Pô, é complicado. Então. Se tivesse conversado assim, ó, a mesma coisa aí, a conversa com nós sem ter dado fuga seria mais fácil. Não, mas se puder, tá me deixando pelo menos só guardar a moto. Daí.
Tá, o senhor vai se prender, ó. Daí, o senhor vai ficar com Cara. a carta, certo? Não, pode estar retirando aí. Tem certeza? Que se eu for preso, ponha dentro do carro e é retirado da mesma forma. Realmente triste. Ah, a gente vai liberar o senhor então, tá? É melhor. Aí não repete isso aí, tá? Tenta conversar. Estamos juntos, hein, mano.